Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 10 de setembro de 2012, segunda-feira. O verbete é de número 2413. Ele tem 4 páginas, 42 logias e 14 máximas. Eu destaco aí a divisão do detalhivo, tem 11 máximas. O tema é paradoxo da autodissimulação. A especialidade é cosmoeticologia. Quem redigiu o verbete é a professora Adriana. Esse já é o 36º verbete que ela dirige, que ela redige e que ela defende. De modo que é um exemplo aí para a turma toda, tá certo? Agora, definição. O paradoxo da autodissimulação é a condição da consciência, homem ou mulher, empenhada em mascarar as próprias tendências, reações e intenções anticosmoéticas para preservar a autoimagem por meio de justificativas falaciosas, contudo, ignorando a obviedade de tal conduta autocorrupta para as testemunhas mais lúcidas, capaz de macular a imagem pública e a autobiografia pessoal. A xenopensenidade doentia, o holopensene pessoal ambíguo, o vício comportamental da autodissimulação egocêntrica, a artimanha para o encobrimento das verdadeiras intenções, os artifícios para o disfarce dos verdadeiros objetivos por detrás dos procedimentos pessoais, a construção de argumentações acobertadoras dos atos indecorosos, a personalidade mascarada, o bifrontismo, o descaramento, a esperteza inepta, o lobo evidente para os olhares alheios, a desconsideração da plateia física onipresente, a predisposição às inspirações baratosféricas, o endosso afetivo dos guias cegos, o apoio interesseiro de corja de assediadores, o distanciamento dos amparadores extrafísicos, a utilização ectópica das energias conscienciais. Na argumentologia tem o tópico da dissimulação com 12 condições conscienciais com as respectivas justificativas falaciosas. Na remissologia dos 15 verbetes, nós destacamos ator de teatrão, autenticidade consciencial, faces histriônica, inautenticidade, paradoxo da esperteza. Frase enfática. A autodissimulação evidencia anticosmoéticas aos observadores atilados. Não protege, e sim mancha a própria imagem, autoestigmatiza, desfaz vínculos de confiança e afasta os amparadores. Você admite a improdutividade das autodissimulações? Desde quando? Agora, nós temos aí a mega análise aí com João Paulo, são 20 itens. Disfarce, falácia, mentira, hipocrisia, anticosmoética. Ambiguidade, inautenticidade, autocamuflagem, acobertamento, automascaramento. Encobrimento, bifrontismo, cinismo, autossantificação, autoexposição. Autocorrupção, manipulação, enganologia, histrionologia e conscienciaterapia. Agora, o verbete aí do dicionário hoje é acertologia, o argumento é prescritivo-lógico. Para ver aí, é bom a pessoa ver com calma que acertar também é humano, não é só errar que é humano, não. Acertar também é humano. Agora aqui, questionamento. Trabalho em um local onde sou sistematicamente assediada moralmente por minha superior. Humilha-me, anota minhas tarefas, sabota minhas tarefas, enfim, faz de tudo para me prejudicar sem motivo aparente. É uma mulher e, pelo que eu já percebi, detesta trabalhar com outras mulheres. Isso vem me trazendo problemas, vivo cansado e com muito sono. Não posso tomar medidas legais nesse momento, com o risco de perder o emprego.
Como devo proceder nesse caso? Não realizo TENEP, sou iniciante no estudo da Conscienciologia, ainda não me sinto preparada. Temo conversar precocemente e depois parar. Gostaria de saber o que o senhor sugere para que essa pessoa me afete o menos possível, mesmo fazendo o que faz. O problema é o seguinte, começa a fazer o estado vibracional. Quando você vai para lá e quando você está lá e depois você sai. Isso aí vai ajudar. Estado vibracional, veja como é que é. É só olhar que tem as técnicas todas, como é que tem aí. É só você pegar. Agora, ó, a verbetógrafa. Parafatologia, página 1, quinta linha. Poderia nos explicar mais sobre a projeção lúcida realçando os trafares maquilados? De que maneira o projetor consciente pode verificar estas automaquiagens durante suas projeções? Olha, só você ver todos os relatos, grandes relatos que tem, inclusive de projetores, como que quando a gente está projetado, nós somos o que somos. Então, aquela a intenção, o que a gente quer fazer, a gente não faz, acontece. Então, fica muito difícil a gente dissimular no extrafísico, porque a gente vai ser o que é, e projetado vai ser assim. Então, você vai ver os seus trafares, a forma que você pensa, como que você age. Então, é uma grande aferidor justamente dos seus trafares, daquilo que você precisa melhorar. E, pondo o outro lado também, em função da certologia, também você vai ver aqueles seus trafores que estão mais fixados na hora que você consegue atuar extrafisicamente de uma forma positiva, saudável. Você veja, olha, então isso aqui já está mais fixado. Até no extrafísico eu consigo manter essa minha intencionalidade sadia. E do contrário também. Paradoxologia, página 2, segunda linha. De que forma anular nas nossas vidas o paradoxo da consciência escolher enganar a si mesma? Como fugir dos auto-enganos? Com muita reflexão e muita autocrítica. Porque é muito paradoxal, né? A gente pensar na questão do auto-engano. Porque eu estou enganando a mim mesmo. Quer dizer, qual é a lógica disso? O que eu ganho com isso? Não ganho nada. Então, é muito paradoxal essa postura. Então, o que eu vejo que é a única forma de a gente parar de se enganar é muita autocrítica e aumentar a nossa lucidez o máximo que a gente pode. Então, para aumentar a lucidez, vai entrar trabalho de energia, vai entrar uma série de outros, melhora do parapsiquismo, tudo isso a gente vai vendo a vida de uma forma mais ampla e vai ficando cada vez mais, descortinando cada vez mais a nossa própria realidade. E muita coragem para enfrentar o que a gente é, porque a gente é o que a gente é, e é na hora que a gente aceita o que a gente abre o caminho para a gente mudar. Em Principiologia, página 2, quarta linha. O princípio cosmoético de evitação do estupro evolutivo. Poderia explicar mais sobre esse assunto? Sim. O estupro evolutivo é quando você vai fazer um esclarecimento e você erra a dose. Então, aquela pessoa ela não está preparada para ouvir aquilo. Então, é um fio da navalha. Então, essa técnica, o princípio cosmoético de evitação, é justamente a pessoa pensar muito antes de fazer a intervenção que ela vai fazer. Porque é necessário, sim, fazer impactoterapia, é necessário, sim, fazer uma cosmoética destrutiva. Mas é saber aquela hora certa, o momento certo, testemunha correta, para você poder atuar. Então, a evitação do estupro evolutivo é justamente estar atento a isso tudo, ao momento que você vai passar aquela informação, para que, quando a pessoa já tem condições de entender aquela situação. Aquilo não vai ser a mais para ela. Ela vai entender, ela pode ser até autocorrupta, mas ela vai entender. Em numerologia, página 2, sexta linha. A pseudoempatia enquanto manobra para angariar simpatias para as metas autopromotoras de sedução. Em vendas de serviços de desenvolvimento e manutenção de software, de análise estatística para controle de qualidade e distribuição de produtos alimentícios, temos que convencer o comprador que o serviço que estamos vendendo é a melhor opção para ele. Dessa forma, pode utilizar diversas técnicas tais, como manipulação pelo discurso, body language, e outras sugestões diretas. De que forma o vendedor poderia agir para não aumentar sua interprisão grupo carne e, ao mesmo tempo, manter-se competitivo em relação aos demais fornecedores?
Primeiro lugar, a palavra convencer que não é bom. Se você está convencendo, é porque você acha que o seu produto não é bom, você tem que convencer que ele seja bom. Faça o melhor produto, trabalhe para aquele produto que você acredite, ou melhor, acredite não é a boa palavra, né? Mas que você tenha confiança que ele tenha uma boa qualidade. Aí você vai negociar, vai mostrar, de repente, o fator qualidade, o fator preço, as vantagens que tem, mas muito coerente com aquilo que é. Né, sem mascarar, sem fingir ou querer convencer uma coisa que às vezes é um mau produto e você vai querer mascarar. Então é só o vendedor ele estar atento àquilo que ele vende, né? Venda aquilo que ele compraria, que ele usaria em casa. Então aqui na fatologia, a primeira e segunda linha, a artimanha para encobrimento das verdadeiras intenções. É o paradoxo da autossimulação, né? O que é isso? É justamente uma artimanha para encobrir a verdadeira intenção. A pessoa ela quer mascarar ela para si mesma e para os outros a intenção dela. Então, é justamente o paradoxo que começa antes, o vício comportamental da autodissimulação egocêntrica. Quer dizer, essa dissimulação ela tem um objetivo egoico, objetivo dela mesma. Por isso que ela é patológica. Tá certo? E depois, na penúltima linha da fatologia, a fragilidade da personalidade inautêntica. Isso aqui, o que é esse verbete? É uma argumentação, né? Ele é da mesma linha do paradoxo da esperteza. O paradoxo da esperteza ele é mais amplo, ele pega todas as espertezas, né? Toda aquela. A gente está argumentando, olha, que bobagem, não faça isso porque você está piorando a sua condição. Então, a gente já está treinando a argumentação para o nosso futuro, né, lá no extrafísico. E o paradoxo da autossimulação, ele é um viés, de certa forma. Tem um viés de esperteza, mas ele é mais, a gente vai direto mais no ponto da dissimulação. A pessoa está enganando, ela está querendo se enganar e enganar os outros. Então, no fundo, isso aqui é uma fragilidade dessa consciência. Ela não se sente confiante de mostrar quem ela é. Então, ela tem que mascarar e fingir. Tá? E aí, até fiquei pensando, bem, e o caso daquela pessoa que é dissimulada mesmo por mau caráter, ela é mesmo, ela está fazendo aquilo porque ela quer mesmo ferrar os outros. Aí, eu fiquei pensando, mas isso também não é uma fragilidade, de certa forma? Pelo menos, evolutivamente, ela não está vendo o volume de trabalho que ela vai ter depois, a bobagem que ela está fazendo. Vai dizer que é uma personalidade forte? Pode até ser forte para os parâmetros assim, bem intrafísicos e barastrosféricos, mas em relação a uma fortaleza evolutiva, não tem fortaleza. Então, aí a gente viu que daria para abranger os dois casos. Agora, só uma última coisa fora do... Como você vê os políticos aqui, principalmente no Brasil, fora também, mas aqui que a gente conhece mais, que eles são autodissimulados ad extremo, né? Porque eles vivem mentindo direto, eles mentem o óbvio ali. Né? Como que você vê isso? É exatamente isso. É isso. É o paradoxo da autodissimulação, que, e é bem, chegou até perto, nesse evento já está escrito há mais tempo, mas ele acabou chegando aqui no tertuliário já bem próximo das eleições, né? A gente chega a colocar, se você vê lá no exemplo do Max, né? No mini exemplo, a gente coloca uma coisa bem egóica, bem da pessoa só, né? A condição da consciência vaidosa adulterando para menos a própria idade cronológica indisfarçável. É uma situação, né? A pessoa, todo mundo vê, mas a pessoa mente. Mas ela não está ofendendo ninguém, o problema é dela, é a vida dela. No Max, no mega paradoxo, já está pegando mais pessoas. A condição da consciência líder desonesta, deturpando intencionalmente fatos e parafatos inocultáveis. E aí entra a questão da política. Então, a gente vê isso tanto na política como na religião. Na política, aquele líder, como você está falando, né, que está óbvio a situação lá, e a pessoa mente com a cara mais deslavada, os fatos estão ali e a pessoa, não, que isso? Então, ela influencia, como ela pode enganar outras pessoas. E na questão religiosa também, as pessoas que fazem mitificação, fingem parapsiquismo, fazem todo aquele processo, também é uma autossimulação. Então, aqui é mais mega. Por quê? Porque a pessoa está piorando a situação, porque não é só uma coisa dela. Ela não só está fazendo isso, como isso envolve, esses atos dela envolvem muitas pessoas. E pode engrupir muitas pessoas também.
É, essa concentração na política e religião é... Exatamente. Evidente. E a pessoa não está vendo que, para quem é um pouco mais esperto, isso é óbvio. Imagina isso para quem é que consciente. Imagina para os amparadores, para as consciências mais lúcidas. Isso é óbvio, a pessoa não está enganando ninguém. Está enganando, sim, algumas pessoas, né, engana por algum tempo, né, tem aquela frase, né, se engana muitas pessoas por pouco tempo, né, mas não... Até eu esqueci agora, exatamente. Se alguém lembrar, me fala. Então, tem um engana que eu gosto. É, vocês... tem engana que eu gosto, mas aí já é autocorrupção mesmo, né? Tá, obrigado. Alô? É, se eu não me engano, a frase é assim: não se consegue convencer algumas, consegue-se convencer algumas pessoas por algum tempo, muitas pessoas por bastante tempo, mas não todo mundo o tempo todo. Perfeito. Obrigada, grande Jorge. Adriana, sim. Na dissimulação, página 3, eu gostaria que tu falasse sobre o item 8, mediocridade, falseada em equanimidade. Sim. É, aqui a gente pegou 12 traços, né, traços que são, ou condições que são patológicas, e que as pessoas podem, né, obviamente não todas, edulcorar, mascarar, dizendo que é outra coisa. Uma justificativa falaciosa mesmo. Nesse caso, o que é mediocridade? Mediocridade é o nivelar por baixo, é insuficiência, é mediocridade. Então, a pessoa ela quer manter tudo nivelado por baixo. Então, ela fala, não, na verdade, isso é, eu estou sendo equânime, não, todo mundo tem direito igual, não deixa ninguém aparecer, não, estamos todos iguais. E não deixa aparecer, às vezes, o mérito. E é importante se ressaltar aquilo que as pessoas têm de melhor. Porque todo mundo é melhor em alguma coisa. Se fica, não, tem que pôr todo mundo igual aqui, pá, todo mundo no mesmo barco. Aí ninguém aparece, ninguém é exemplo para ninguém. Se você fala, não, fulaninho aqui, olha, é muito bom nisso, o ciclaninho é muito bom naquilo, o outro é muito bom naquilo... Na hora que você ressalta, não é uma coisa só egóica. Você vai dar exemplo, olha o fulaninho lá, olha o esforço do fulaninho. O que ele fez? A pessoa olha, como é que ele está fazendo? Vai aprender. Se deixa todo mundo ficar por baixo, é mediocridade, é a robotização existencial. Fica todo mundo aqui e mantém aquele povo todo mundo igual, ninguém pode aparecer, fica todo mundo aqui. E aí, não vejo que isso seja produtivo. Mas a justificativa que se dá, não, estamos todos iguais, não é. Tem pessoas que estão melhores que outras. Não em tudo, e até em tudo, se pensar evolutivamente, tem aquelas realmente que são melhores, pelo menos mais que determinada média. Ok, obrigada. Adriana? Oi. Eu estava lendo os dois verbetes do Chovaldo e o seu, e eles parecem que se encontram aqui na acertologia, né, professor? No item enunciado, né? Os dois verbetes, eles se encontram ali, né? Autocriticologia. É. Que é a pessoa que tem esse paradoxo. Eu vou acrescentar aqui. Aí um mega pensene. Acertar é humano. Isso está no mega pensene. Sabe quem sugeriu isso? É o João Paulo. É. Então, vou acrescentar. O que você acha, Adriano? Ele olha tudo todo dia. Não está por aí, Adriano? Porque falta isso justamente para a pessoa, né? A autocrítica. É, e o objetivo disso aqui é justamente como a gente falou antes, né? Mostrar para a pessoa, olha, acorda, muda isso, recicla isso, não está dando em nada. Né? E aí eu sempre jogo para os dois lados, porque às vezes é muito mais fácil a gente ver no outro. E na gente mesmo, aí volta para a gente. Em que percentual eu posso estar fazendo isso? Aí cada um tem que fazer essa autocrítica. Eu acho que isso que sempre joga para lá e joga para cá. Opa, vamos ver, que percentual? Já está zerado? É. Ainda tem 5%? Tem 10%? Tem a ver com o trabalho, né? O trabalho que vai ser realizado lá na pré-intervenção. Exatamente. E quanto mais, até para a gente ter autoridade moral, né, para poder ajudar essas pessoas, quanto mais a gente tiver mais arrumadinho, melhor. Não, digo, elas estão totalmente com os dois pés dentro disso aqui, né? Sim, os dois pés sim. Dentro dessa questão. E quanto mais a gente diminuir o nosso pé, vai ser melhor para todo mundo. Opa, liga. É o seguinte, você acha que existe alguma diferença entre a dissimulação do gênero feminino da mulher com sim e do homem?
existe assim, alguma coisa? Na dissimulação, as atitudes, as intenções seriam as mesmas? Olha, isso teria que estudar, como eu não entrei nessa profundidade de verificar da mulher o homem. Mas o que se fala mais geral é a questão feminina, em função até da questão cultural, que as mulheres tinham pouco poder, então a forma delas subir o poder era fazendo a dissimulação. E dissimulação, né? Tem que ter muita paciência, o homem não tem. É. A verdade é essa. Se ele tivesse mais paciência, ele seria melhor para fazer esse mal. Vocês veem que às vezes tem defeito da pessoa que ajuda ela a não aumentar o defeito. É uma boa. Mas olha, observa como é que os homens têm menos. É. Tem um estupim curto, quanto tem estupim? Porque às vezes nem tem. Veja. A gente pode pensar até na questão da fragilidade física. Que ele acha, né? A mulher que é o tal. Tem um corpo mais frágil se ela ficar falando tudo. E a própria condição dela, talvez, né? Ela tenha que usar de subterfúgios. Mas isso teria que aprofundar, né? É, exatamente. Eu acho que daria um verbete de autodissimulação só aprofundando nessa questão. É, porque é complicado quando entra o gênero, né? Porque a consciência não tem sexo. Até porque mas a gente vira, aqui, né? Será que existe essa diferença? Porque a gente vê... Eu tenho visto aí de simulações, tanto da mulher quanto de homens também, né? Então, não sei se é o problema da paciência. Aí entra o percentual das vidas que você teve antes. É, talvez seja, exato, às vezes o loco aí externo, tem que estudar, né, também. Essa influência que o senhor volta falando, a influência do corpo, né, feminino, hormonal, independente de ter tido muitas vidas com mulher ou não. O que é que esse hormônio, essa condição... ela afetaria agora, isso, mas aí estou falando, é uma outra pesquisa, né? Bem interessante ou até. A autossimulação entra na tríade da erronia. Perfeito. Agora, o processo da certologia, eu digo aqui, é o primeiro passo para a autacritimia. É o contrário. Autacritimia que é a coisa séria. É isso que a turma tem que pensar bem aí. É o caminho. Eu falo em autacritimia aqui mais de uma vez. É de propósito. É, falo dois lugares diferentes. Adriana? Sim? Em antonimologia, você coloca ali autocoerência cosmoética. Eu fiquei refletindo sobre a condição, o paradoxo da autodissimulação em relação à autocoerência cosmoética. E que eu acho bem interessante, porque a cosmoética ela é muito relativa, ela vai de encontro ali ao micro-universo de cada consciência. Então, por exemplo, mesmo que a pessoa não tenha ainda uma cosmoética muito construída, elaborada, ela está sendo autocoerente com aquela condição que ela tem no momento, né? É assim que eu vejo mesmo. Você tem que ser... Por isso, o que é autocorrupção? Até foi falado lá ontem no evento, né? A autocorrupção é quando você faz alguma coisa, você já sabe que é errado e você continua fazendo. Então, você já sabe. Então, você está sendo incoerente. Porque você já tem valores e conhecimentos que você já sabe que aquilo não é para fazer. E você vai lá e faz. Isso é pessoa. Então, é a mesma coisa da incoerência. A autocoerência cosmoética é dentro daquele nível que eu já compreendo de cosmoética, que eu já entendo, eu procuro manter o máximo que eu consigo. Isso é a coerência. Não, nesse sentido aí, entrar dentro da questão da autenticidade, né? A pessoa está sendo autêntica em relação àquilo que ela já conquistou, que ela entende, que ela compreende. E eu vejo assim que tem pessoas que levantam a bandeira da autenticidade como uma justificativa, às vezes, até para ser indelicada ou... É o que está aqui, né? Deseducada. Eu vi ali em argumentologia, né? É. A incivilidade. Assim, você pode falar mais sobre isso também? É exatamente isso, né? Eu já vi algumas pessoas assim. Não, é o meu jeito, eu sou assim mesmo, eu sou sincero. E vai dando uma descortesia, que é o contrário do verbete de ontem, da polidez fraterna, né? A pessoa vai fazendo isso e a justificativa que ela dá, não, é que eu sou muito autêntico, né? Eu sou muito autêntico, sou assim mesmo, eu falo na cara. E, às vezes, ela está incivilizada mesmo. Então, é isso que a gente estava querendo mostrar. Ela está dissimulando para ela mesma e para os outros. Não sei se é dica ou se uma forma da gente sair disso seria nós sermos coque, o cético, otimista, cosmoético. Porque aí você está
né, tentando ver, checar, verificar, não só dos outros, né, das outras coisas, mas o próprio. Autocrítica. É, o autocoque. Lá e cá. Não sei se existe o autocoque, mas é uma forma também, né, de a gente checar como é que nós estamos nessa dissimulação. Você acha que tem sentido o que eu estou dizendo aqui? É o cético, otimista, cosmoético. É. Você tem um otimismo dentro da cosmoética e um ceticismo em relação a você e em relação aos demais. Fatologia, página 1, quarta linha. O logro evidente para os olhares atilados. Poderia explicar o que caracterizaria a evidência? É justamente isso, olha só. Que a gente falou antes da esperteza inepta, né? A pessoa pensa que ela é esperta. Fica óbvio, a dissimulação ela é óbvia para quem tem olhos de ver. Dá para ver, a gente colocou aquele exemplo, olha os dois exemplos que a gente colocou. A pessoa mentiu uma idade, a pessoa às vezes começa a manipular, enrolar, que faz e pensa que ninguém está vendo. Está ficando óbvio que a pessoa está distorcendo a informação, está fazendo aqui, está tentando empurrar, tentando constranger as pessoas a aceitarem alguma coisa, tudo de uma forma dissimulada, sem ser claro, sem explicitar o que está querendo ser feito. E isso tem que ser colocado. Então, fica evidente para quem está um pouco mais esperto para a situação. E gera um constrangimento muito grande, dependendo da situação, que a gente fala logo depois, né? O que você faz? Tem pessoas que você vai poder chegar e falar, outras você vai ver e falar, poxa, só lamento, né? A pessoa está fazendo isso tudo. Então, é muito constrangedor também ver isso. Então, é isso que a gente está querendo dizer. E agora, imagina os paro-olhares das consciências mais lúcidas, dos amparadores. Então, aí então que a coisa fica evidente mesmo. Para a fatologia, página 1, segunda linha. O apoio interesseiro de corja de assediadores. E a última linha, a leitura parapsicosférica deslindando a intenção enferma. Sim. Poderia, por favor, fazer um cotejo entre as ideias? Tá bom. Primeiro, a gente falou que tem a plateia extrafísica onipresente em tudo que a gente faz. E a pessoa, quando ela está fazendo isso, na hora que você entra na anticosmoética, você começa a ficar com uma predisposição às inspirações baratrosféricas. Você abriu o caminho, que a gente fala da xenopensinidade doentia, abriu brecha, né? Você já está começando a pisar na bola. E o que, que acontece com isso? Quem gosta disso? Primeiro, você vai ter um endosso afetivo dos guias cegos, né? Os guias cegos, eles vão estar lá, não, é isso mesmo, você tem que fazer isso mesmo, você está corretíssimo, né? E os assediadores, então, já é um apoio interesseiro, porque eles estão fazendo, eles vão apoiar as pessoas, essa pessoa que está atuando dessa forma anticosmoética, porque ela vai ser um inocente útil, ela vai poder até servir às ideias dele. Então, com isso, tenho até colocar aqui o final, que é importante, acontece o que é o mais sério, que é o distanciamento dos amparadores extrafísicos, eles não vão compactuar com isso tudo. E aí, lá para o final, a leitura parapsicosférica deslindando a intenção enferma. Isso vem de encontro também com a pergunta anterior do logro evidente aos olhares atilados. Quem tem mais parapsiquismo, tem até o verbete, leitura parapsicosférica. Até o verbete é leitura interpsicosférica, interleitura parapsicosférica, esse é o nome certo. Que é isso? A gente com um pouco mais de parapsiquismo, um pouco mais de domínio de energia, a gente lê a psicosfera dos outros, a gente consegue fazer assimilação simpática e a gente percebe a situação. Então, fica óbvio, você consegue ver que aquela energia não está coerente, aquela energia não está positiva, então fica óbvio esses olhares. Então, essa é a questão. Você consegue ler, inclusive, perceber se tem ali, às vezes, um guia cego ou um assediador que está por trás daquela condição, fazendo isso que a gente falou antes, dando uma forcinha ali para a pessoa se manter nessa postura anti-evolutiva, que é pior para ela mesma. Principiologia, página 2, terceira linha. O princípio da inexistência de inadimplência grupo kármica. Isso é baseado na teoria das interprisões grupocármicas, que é até o verbete interprisiologia da enciclopédia, que você vê que tem as fases da interprisão. Aquilo que a gente erra junto, a gente vai errando, os grupos vão errando, ele vai criando uma interprisão entre eles, e isso ele vai precisar recompor isso depois, recompor esses desmandos. Então, a partir disso, a gente vê que é uma inexistência de inadimplência. O que você criou de débito, você vai ter que pagar esse débito. Não tem como assim, ah, não, deixa para lá, não vou pagar. Não, isso mais cedo ou mais tarde, o próprio mecanismo evolutivo do cosmos, a própria cosmoética, ela te leva a ter que fazer isso. É o que não vai acontecer conosco na próxima intermissão, né, professor?
que é justamente isso. A gente vai começar a ressarcir aqueles débitos que ficaram, aquelas pessoas que nós estamos aquilo devendo. Aquilo que a gente errou junto, a gente agora tem que acertar junto. Isso é muito sério. Agora, binômio, página 2, segunda linha. O binômio, egão, orgulho. Essa é a raiz da maioria das nossas, para não dizer todas, né, para não ser muito peremptório, das nossas autocorrupções, dos nossos enganos. No final tem um egão, a gente está olhando a gente mesmo, o nosso próprio umbigo, e um orgulho muito grande. Esse orgulho que às vezes dificulta admitir que nós estamos errados. Tem até o verbete que eu fiz, é outro verbete que eu fiz também nessa linha da argumentação, que é o orgulho teimoso. A pessoa, ela teima, ela fica naquele orgulho, ela mantém, e com isso ela continua errada, A situação está piorando, mas ela não admite que está errado. Isso é muito sério, porque a admissão, como a gente falou antes, na hora que eu admito que eu tenho um problema, é o primeiro passo para a solução. Se eu acho que está tudo bem e eu fico firme que não está nada errado, o que, que vai acontecer? Nada. Crescendologia, página 2. O crescendo patológico, mentira deslavada, desmentido mentiroso. É, pensa bem, o que é uma mentira deslavada? Aquela mentira crassa, né? Isso a gente vê muito na política, né? A Aline estava falando da política, né? E aí, depois, vai lá, a pessoa vai desmentir, só que o desmentido é mentira também. Então, ela mente duas vezes, é um crescendo, né? Ela mente uma vez e depois ela desmente mentindo novamente. Quer dizer, é muita cara de pau. Esse ano, né? Esse ano. É, né? Muita cara de pau. É. Esse ano. Exatamente. Agora aqui. Fatologia, página 1, quinta linha. O constrangimento gerado nos espectadores perspicazes. Gostaria que explicitasse a razão do constrangimento. Seria paradoxo? É, não sei se seria paradoxo, não. Não, eu não porque às vezes enxergar, a pessoa está dissimulando uma coisa e a outra pessoa até que admira muito a ela. Aí é que o constrangimento é o pior. A pessoa vê que aquilo, o outro está... Uma terceira pessoa está de olho, vendo tudo. Tudo está vendo. É terrível. É, imagina. A gente sente a dor daquela pessoa que ainda não tem o nível de sentir a dor. Entendi. Imagina os amparadores, como deve ser uma questão pois constrangedora, pensa bem, né? Não, ele pensa vê a pessoa bem, o serenão, olhando o serenão, para então, isso. Coitado, é, aí já viu. Aí ele vai olhar o negócio da gatinha. Está tentando perfeito, tirar a figura perfeito, que está no papel. Perfeito, tadinha. Perfeito. Tem que crescer muito ainda, ainda não deu. Terríveis. Agora aqui, parafatologia, página 1, primeira linha. A desconsideração da plateia extrafísica onipresente. Aprofunde, por favor. Olha só, é que a pessoa quando ela faz essa dissimulação, ou como até no paradoxo da esperteza, o esperto, ele acha que ele é mais inteligente que todo mundo, que ninguém está vendo, né? Então, ele acha que ele está por cima da carne seca. Então, a pessoa ela tem essa impressão que ninguém vê, que aquilo é só ela, está todo mundo, ela está muito por cima, está muito por dentro. E ela desconsidera que existe uma plateia extrafísica onipresente, de consciências. Tanto aí entra, tanto os assediadores, como a gente falou logo depois, que a gente segue falando, está vendo? A gente falou de três categorias aqui. Logo depois a gente fala a questão dos guias cegos, que estão ali também e vão poder, às vezes, piorar a situação. Assediadores, então, que vão tentar piorar mesmo para fazer a baderna geral. E os amparadores que vão ficar olhando aquilo constrangidos, para constrangidos, o que eu faço nessa hora? Nada a fazer. E muitas vezes eles vão ter que tirar o time de campo. Então, a pessoa não parou para refletir, ou às vezes seja por ser muito materialista, nem ter pensado nessa questão de existir essa condição, ou então, por não ter parado para pensar mesmo, que nada que a gente faz não é solitário. Existe, não é o mito da solidão, não há solidão. Sempre tem muito mais pessoas extrafísicas que estão assistindo o que a gente está fazendo. Então, há muitos olhares, né? E para olhares em cima de nós mesmos. É muito holofote que tem. Professor, o senhor acha que esse comportamento aqui da autodissimulação, que a gente percebe evidente nesses filmes que retratam a nobreza, principalmente no curso que teve... Pois é, mas eu acho que nós já melhoramos muito lá para cá. É. A gente lendo as crônicas do Chamfort do século XVIII, são 200 anos. Não, porque nós digo... não vivemos mais daquele jeito. Não, porque... Hoje nós temos outros trafares.
processo de toques, que não havia tanto do jeito que isso tem. Aqui na época, para a época, não sei se o senhor concorda, era uma ferramenta de sobrevivência, né? Era. Porque se o cara não fosse assim, cortava a cabeça dele. Então ele utilizava isso. Na parte de simulação. Ali na corte, era forte, era. Ele era treinado. Não, e os vassalos também, né? Os escravos da corte. Eles eram treinados pelos pais, os filhos, o pessoal, para ser dissimulado, para não revelar. Mas agora, eles aprendiam muito, porque a plebe aprendia com a corte. Então, por exemplo, o Chamfort, um dos pensamentos dele, que ele fala o seguinte: o mordomo, ou aquele que serve o príncipe, ele muda totalmente o comportamento depois de um ano de convívio com o príncipe. Você está entendendo? Ele modela. Que a cabeça dele amplia. É, ele modela, né? É, não, e ele vai se adaptando à corte. É, ele explica isso tudo aí. Agora, o livro dele é impressionante, a gente vê a sujeirada. A vida era muito mais palco do que hoje. É. Era um palco o tempo todo. E outra coisa, um palco, às vezes, de tragicomédia. Agora, o senhor vê uma tendência daquilo, é pegar ali Brasília, né? Aquela situação ali é totalmente... Toda capital é problemática. É. Não, por causa da política. Todos já falaram nisso. Por causa da toda política. Toda capital, quer dizer, uma metrópole que é federativa, ela é problemática, devido à política. A política da nação, do país. O senhor pega um cara desse, que é um dos mais catedráticos, é o Paulo Maluf, né? Aquele ali para dissimulação, tanto que o repórter falava para ele assim, mas estou te perguntando sobre... Mas ele é cara dura, ali, ele é cara dura, isso é que a gente chama de cara dura. O senhor viu? O cara durismo, ele é o símbolo disso. O repórter fala assim, mas eu estou perguntando daquela obra. Não, ele ri com a situação, põe a pessoa no lugar e tal. É cara durismo. Você é estudada. Esse não tem jeito. Agora, talvez para contribuir, Adriano, talvez como filmografia, que passou no Profilaxia das Posturas Monárquicas, as Ligações Perigosas, que tem aquela atriz que fez Atração Fatal, não lembro o nome dela, ela dá um show de interpretação nisso aí. Mas agora, uma coisa séria sobre o Maluf é que a maior prova do buraco político do Brasil é o Maluf. Por quê? Tem vários países que ele não pode sair do Brasil porque eles prendem o homem. Agora veja, como é que deixa um homem solto no Brasil? Onde é que fica a moral dos brasileiros? Aí lembra do... Tem vários jornalistas que já explicaram isso. Talvez isso seja a pior condição de impunidade que o Brasil tem, o caso do Maluf. Aí quando... Tem vários países, se ele sair, ele vai para a cadeia. Já tem até a determinação de prisão dele e coisa de muitos anos que ele vai ficar preso. Aí quando... Se ele lá é assim, pensa bem no país dele que ele está livre. Aqui, o dinheiro todo saiu daqui para lá. Aí, como é que fica isso? A família toda envolvida nessa máfia. É uma máfia, Maluf. Valdo. Aí, quando... É uma máfia árabe. Quando o Charles de Gaulle falou aquela frase, o pessoal achou que ele estava errado, né? É. Que o Brasil não é um país sério, né? É. Você pega o mundo inteiro, o cara não pode entrar, aí ele aqui deita e rola? Agora, isso é duro você pensar, que no século XXI, o Brasil ainda tem uma condição dessa do Paulo Maluf. Não, isso não tem saída. E outra coisa, isso repercute em tudo quanto é país que está aí. A diplomacia toda sabe disso. O homem não pode deixar o país. Gente, e ele é livre aqui dentro. Como é que é possível isso? Valdo, o senhor devia ter colocado... Ele devia ser o cara que devia estar preso, o primeiro. O senhor devia colocar no verbete de ontem. Absurdologia, como é que é o nome? Não, eu sei, mas é que tem tanta gente. Se a gente for colocar, eu vou pôr o Brasil lá dentro. Ué, só um fator... O Supremo tem dois aí, nos jornais aqui já falaram. Entre os vacilões tem dois vendidos. Supremo Tribunal Federal, está nos jornais aqui, publicado aqui. Dois vendidos. O presidente, vendidos. O ex-presidente fala da leitura, né? Que é leitura. O Toffoli e aquele Lewandowski. Esse Lewandowski vai Lewandowski tudo. Lewandowski. Onde ele passa. Valdo, o Maluf. Toffoli. O governo da Suíça mandou um dossiê, eu vi na Folha de São Paulo, de toda a conta dele para... Pois é, mas o que é? Onde é que está? Esses juízes estão todos comprados, tudo é vendido. O Maluf comprou todo mundo.
Como é que é possível uma coisa dessa? Não, quem estava na cola dele eram os promotores novos, né? Talvez seja até intermissivista. É, mas eles não têm força. O problema é o juiz. Novos. Tinha que condenar o homem. Não condena porque o Balu foi lá e comprou os caras. E agora juntou com o PT. É muito advogado comprado no Brasil. Por exemplo, o dinheiro do Lalau são milhões de dólares. Eles vêm para o Brasil agora, vocês viram? É recuperado. É, eles vão liberar o dinheiro para mandar para o Brasil. O do Lalau, o juiz. Mas agora o Maluf apoiou o PT. Ele roubou 169 milhões. Eles vão mandar 6 milhões para cá. Isso não resolve nada. Onde é que está o resto do dinheiro? Está aí? Está aí? Está no bolso de vocês? Onde é que está o dinheiro? Tem o ex-ministro da Educação que você gosta, viu? O ex-ministro da Educação que o senhor fala tanto dele, que é o candidato a prefeito de São Paulo, o Haddad, perguntaram para ele o apoio do Maluf. Ele falou, mano, não sou eu que estou dando apoio. Não, eles já falaram que é o ruindade. Ruindade. Professor Adriano, a dissimulação ocorre muito em decorrência da falta de autoconhecimento e fundamentalmente de não pensarem no que é a evolução. Poderia nos falar sobre o afastamento dos amparadores citado na frase enfática? Já teve alguma experiência quanto a este afastamento? Olha, pessoalmente não, mas eu já vi acontecer, a gente vê acontecer. O que que acontece? A pessoa na hora, que é o paradoxo justamente, né? A pessoa, ela vai errando e continua errando e continua errando e vai insistindo nesse erro. Chega uma hora, às vezes aquela pessoa que era super produtiva, que tinha um trabalho que a gente via que tinha amparo, de repente a pessoa vai murchando, às vezes até sai aí, vira mini dissidente e vai embora. Quer dizer, ela abriu mão dos amparadores e se autoestigmatizou. Quer dizer, então é isso que a gente vê, que a anticosmoética, ela leva isso, né? Os amparadores, eles têm um limite de tolerância, por assim dizer, né? Que você vai indo, passou de um percentual, siga sozinho. Isso que é muito sério. Professor, na condição de projetado, como podemos ver o cordão de prata? O senhor poderia falar brevemente sobre o assunto? Olha, o problema todo é o seguinte. Não é necessário a pessoa ver o cordão de prata para ver que ele existe. Não existe isso, não precisa disso. Muito embora você, às vezes, vê uma pessoa fora do corpo que sai uma irradiação de energia dela. Você vê que é o cordão de prata. Mas, às vezes, não. Tem pessoa, por exemplo, que se projeta e sente que um assediador, é assim que ele pensa, um assediador me pegou pelas costas, eu voltei para o corpo. Esse assediador é o cordão de prata. Outra coisa, às vezes você está fora do corpo, você passa a mão na sua para-cabeça, você vê que tem uma ligação forte, como se fosse mesmo um cordão umbilical que está segurando você na nuca. Isso tudo é que são as coisas mais fáceis que tem assim para ver. O mais é observar quando há a interiorização, aquele processo de puxar a pessoa. Agora aqui, a verbetógrafa. O que fazer pela consciência patológica perante a autodissimulação incontrolável? É o que a gente está tentando fazer aqui, fazendo um verbete, argumentando e ter com muito jeito, lembrando de evitar um estupro evolutivo. Porque tem aquelas pessoas que elas são dissimuladas até quase 100%, né, por assim dizer. Elas vivem uma máscara o tempo todo. Já deve ter convivido com pessoas assim. Esse tipo de pessoa, não dá para você simplesmente chegar e tirar a máscara delas. Ela, na hora, surta. Então, existe muita técnica para isso. Muito cuidado até na hora de desmascarar alguém. Então, a gente vai dar informação, informa e cada um faz a pesquisa. E, se for o caso, se for um ambiente de terapia, ou se você pode até indicar uma terapia, então, tudo tem que ser feito com muito critério. Enfatologia, página 1, na penúltima linha. Gostaria que aprofundasse a expressão a autovitimização grupo kármica. Sim, até tem o verbete antivitimologia, que a gente fala vários tipos, né, de antivitimização. Porque a pessoa acaba, na hora que ela acontece isso tudo, a pessoa vai. Então, os outros estão vendo o que ela está fazendo. Ela começa a gerar um constrangimento, começa a gerar desconfiança das pessoas em volta. Vamos novo, isso aqui está esquisito. Começa todo mundo a ficar desconfiado, e vai aumentando, aquilo vai se mantendo, por exemplo.
ela acaba se auto-excluindo do convívio íntimo com consciências mais lúcidas, porque você não vai ficar, você não dá para confiar muito nessa pessoa. Então, ela vai criando uma vitimização dentro do grupo, que ela vai se estigmatizando e se isolando em relação aos demais, podendo até chegar ao ponto, como eu te falei antes, dela seguir a vida dela e ir embora. Porque ela vai perdendo o clima, ela vai perdendo a condição de viver naquele grupo ali. Professor Valdo, aqui na página 37, dentro de acertologia, o senhor colocou: o erro mais comum do intermissivista é a inadaptação existencial. Poderia falar um pouquinho mais sobre isso? O caso todo é o seguinte: a pessoa, o acusiex, por exemplo, ela está lá. Aí vem aqueles amparadores e convocam a pessoa para ir para o curso intermissivo. Ela então vai para o curso intermissivo. No curso intermissivo, o Olo Pensene é sempre fora de série. A pessoa não precisa nem de fazer força para se equilibrar, porque o pensamento dela, a tendência é ficar equilibrada. Ela não fica com uma série de, ou uma porção de energia no paracérebro, alterando a cabeça dela, nem nada. Ela então fica dentro de um nível de maior limpidez para poder entender as lições do curso intermissivo. Então, é uma condição muito assim ainda teórica, tem menos vivência. A vivência, então, quando a pessoa é deixada sozinha, num ambiente que é inóspito, que não é favorável, aqui é mais sério e mais difícil. Então ela ressoma, tem um restringimento, ela perde a porção de cons magna, a lucidez dela cai. Então, é um problema. Se é mulher, tem os hormônios que vão mexer com ela todo mês. Além disso, ela pode ficar grávida. Fica grávida, ela passa aí, às vezes, até mais de ano, ela perde totalmente, de novo, até mais os cons magnos dela de vida gravidez. Isso, ela vai assim até os 45, 50, por aí, dependendo do processo de menopausa. Então, veja, o homem fica tudo enrolado no processo de liderança, que ele tem que fazer as coisas, que tem que estar na ponta dos processos. Então, veja, a condição de adaptação existencial nesse holopensene humano intrafísico é muito diferente das condições que a pessoa tinha na intermissão. Então, o erro mais comum de intermissivista é não se adaptar aqui ao processo. Isso que é uma bobagem. Devia de cuidar disso, ver o processo da energia, examinar como é que é. Agora, por exemplo, o Zéfiro, no meu caso, eu pensava demais nisso e queria ter retrocognição. Porque com a retrocognição, eu, no meu caso pessoal, era a minha deficiência que eu achava. Hoje eu vejo que não é só eu, é muita gente que... A deficiência é mnemônica. Então, o que é que se passa? Eu vim e comecei a ter retrocognição com 3 anos. Uma retrocognição dessa, aquilo, na verdade, me atirou dentro de um universo de parafenômenos de todo tipo, os parafatos. Eu comecei a estudar isso sem parar, sabe, compulsivamente. Toda a minha infância, adolescência, tudo. Só fenômeno com a situação toda, porque eu vi que era a coisa mais séria que poderia haver. Então, essa inadaptação é por quê? Porque a pessoa esquece a paraprocedência. Foi o que eu quis lembrar. A hora que eu comecei a lembrar, a vida para mim foi de outro modo. Aos 14 anos eu já tinha tudo assentado. Então, já sabia o que ia acontecer, tudo dependia do meu modo de ser, da minha determinação, o que é que eu queria, persistência dentro do processo, constância, perseverança. E é o que está acontecendo. Eu vejo, por exemplo, que isso realmente eu estava certo, que esse é o Zéfiro, estava certo. Retrocognição, foi o que me ajudou mais nesse processo. Agora, do ponto de vista da minha personalidade, o meu jeitão, a coisa mais séria é a determinação. Eu sou javalino, você está entendendo? Eu mostro uma coisa, eu vou em cima, e eu cheguei à conclusão que é isso, numa outra hipótese. Então é aquilo, então acabou.
Agora, sempre fui assim. Você veja, eu era tanto assim que a turma, quando eu tinha 14, 15 anos, eles fizeram uma junta de gente da Mocidade Espírita para me interpelar. Valdo, você não pode ser assim, você se mata, você é muito rigoroso com você mesmo. A gente não pode ser assim. Agora veja, eles queriam que eu entrasse na bagunça deles, ir para o Uberaba Tênis Clube, você está entendendo? Nos bairros, naquela coisa toda. Eu trabalhava, estudava, não tinha tempo para nada, eles sabiam disso. Agora, todos eram gente, filho de fazendeiro, tinham dinheiro, boa vida. Tinha uns que até mocinho já dirigia carro, tinha carro pessoal, tudo. Agora, eu ia falar o quê? De vez em quando o negócio vinha aqui, ó, mas na ponta da língua eu tinha que segurar a barra. Eu não sei o que era pior, o pior talvez fosse, eu acho hoje olhando assim, era aquela condição de você ver e ficar impotente perante a realidade. Você via tudo e não adiantava fazer nada, o povo não ia entender nada. Agora, de vez em quando dava certo, né? Um caso ou outro assim, a gente conseguia fazer o desassédio, né, na cabeça do povo, mas era muito difícil. Agora, por exemplo, depois eu venho a Conscienciologia, só depois de 25 anos que eu começo a falar aqui nessas coisas, que os próprios amparadores falaram assim, agora está maduro, entra com a história. 25 anos. Uma outra coisa, antes de começar a falar essas coisas todas, eu tive que esperar praticamente duas gerações para ver se levedava a massa, fazer uma massa crítica, porque não havia. Então, o que eu vejo aí no caso é curso intermissivo é muito bom, mas a pessoa também tem que ter noção disso. Olha aí, eu mesmo falo aqui sobre o intermissivista inadaptado. Tem um verbete que a gente escreveu sobre isso. Da enciclopédia. Ainda tem muita gente que está inadaptada. Porque é a primeira vez, né, que ela consegue se assenhorear de princípios tão avançados, tão evoluídos. Isso aí cria problema na cabeça da pessoa. Não é fácil. Agora, por exemplo, você viu, você sabe aí esse processo, nós estamos fazendo esse teste. Esse teste é o mais avançado que nós já chegamos até hoje na Conscienciologia. Professor. Porque é o mais prático, é aquele que pode ajudar mais gente. Professor, é. Aquelas cinco consciências ainda continuam por aqui ou não? Não, eu não vi mais não. Agora, depois do almoço, eu não vi mais nada. E aquelas... Aquela hora que eu sentei ali, você não viu que eu estava concentrado? Eu vi. Eu queria ver se eu estava aí, não estava. Agora, vi uma mulher que eu estava procurando há muito tempo, descobri. Eu, de vez em quando, sou um detetive, sabe? Urubu servando, que se passa? Em outskirts, quer dizer, na periferia, a perifa, como o povo fala aí. Não, a mulher não estava não. Agora é a primeira vez que eu vejo que ela está aqui. Não, porque o senhor estava falando para ela o negócio do intermissivo e o campo mudou. E eu estou percebendo a energia aqui. Eu achei que eles estavam aqui. Não, tem alguém aqui agora aí, não? Eles já foram. Foi com a equipe toda deles lá. Estava com um monte de gente, né? Que começou a falar de intermissivo. Eu percebi que o campo começou a mudar. Agora, nós estamos recebendo aluno do jeito que a gente recebe das escolas lá para a Holoteca, Holocico, aquele povo que a turma atende. Nós estamos recebendo isso fisicamente. Agora, eu já vi que tem gente da Rosigada, que ela está pondo para bancar o Cicerone. Você sabe, Cicerone vem de Cícero, ele não está aí hoje. Vem de Cícero, é Cicerone. Do Cícero, que era o pensador. Que foi pontual. É o que dava indicação. O senhor falando com ela, começou a dar banho de energia aqui, da questão do intermissivo, que o intermissivo não se... Mas é essa senhora que está aí. Ela está aqui, né? É, ela é fora de série. Eu estava olhando para ver se ela aparecia. Nossa, já há algum tempo. Então, aquela hora que eu estive aí, cheguei à conclusão que ela não tem, não. Está essa senhora. Essa senhora aqui, ó. Você quer ver a energia dela? Ela está aqui. Quer ver? Deixa ela. Ela quer. Ela é muito detalhista. Eu já vi. Olha, quer ver? Agora, ó. Sente isso, ó. Você sabe quem é ela? Tem uma ideia?
Você não tem uma inspiração de quem seja? Ela é das tais que toma conta das centrais. Ela é dessa. Por isso que eu queria ver, porque essa é minha conhecida. Ela já me ajudou na questão dos TENEPs, de OFIEPs, tudo isso. Muita energia, professor. Já tá pois falando é, sobre não, isso. Mas muito ela, muito ela, é, ela é especialista no caso. Está falando com ela. Quando entende? Eu estava falando com ela, começou a vir. Eu falei, tem coisa aí. Ah, está ainda. Não. Eu dei o nome nela de Dona Ernestina. Dona Ernestina. Que eu conheci uma Dona Ernestina que tinha muita energia. E conheci uma outra que era doida. Essa aqui não. Essa tem muita energia e é sadia. Mas é? Não, mas não é o nome dela, não. Agora, Ernestina, Ernestina é por causa da energia. Ernestina, energia. Quer dizer, ela é uma tina de energia. Mas ela... ela é por isso que eu dei o nome, mas ela é minha conhecida há algum tempo. Ela que cuida... Ela já me ajudou muito. Você sabe aquela que era o wardrobe, que eu chamava, que fechava o corredor lá do meu apartamento? Ela conhecia muito e era assim com a outra. Ela... É gente que eu acho que morou, inclusive na Alemanha, há muito tempo, juntas. É gente, é tipo alemão, nórdico, sabe, ela... ariano. Ela que cuida da central da Interlúdio, é isso? Não, ela é uma das séries de centrais. Ela já trabalhou nisso e sabe tudo. Entende? Não é de Interlúdio, não, é de outro lugar, muito antes. Ela me conhecia de muito tempo, é antes de Interlúdio. Agora, o que é engraçado é o seguinte, é que eu tenho pensado nela esses dias, então eu sempre olhava para ver se ela estava por aí. Agora, a hora que eu sentei, comecei a ver se os caras da memória estavam aí, eu vi que ela estava. Mas eu percebi. É tanto que eu fiquei mais tempo ali, fiquei lá com calma, me concentrei para ver se ela falava alguma coisa, me deu umas dicas. Eu percebi que eu dei um toque para ela na hora aqui, para olhar. O senhor sabe por que ela veio, o objetivo dela? Como é que é? Qual é o objetivo dela, nessa vinda dela? Não, ela está dando uma olhada dela para ver o que, que nós estamos fazendo. Ela falou para mim, não, vim ver o que, que é que você está fazendo aí com esse povo. Vamos ver o que, que é. Professor. Eu falei assim, olha, você é muito bem-vinda. Se você quiser, a gente dá aí, cidadão honorária. Tá. Cidadão honorária, né? Da Cognópolis. Tapete vermelho. É, tapete o nível vermelho. É de desperta ela? Hein? Nível de desperta? A ela, sei lá. É muito mais do que isso, né? Sai de baixo. Essa aí é fora de série. Valdo. Eu não sei. Ela veio com esses cinco de manhã? Não, não tem nada que tem ver. Nada a ver. Isso é gente agora da tarde. Ela apareceu aqui, drop in, como fala em inglês. Como é que eles falam aí que ela... É... Drop in. Não, não, eles falam, é drop in. Drop in. Drop in. Ela pulou aqui no meio. Enquanto ela veio a... Ela só veio à tarde aí agora. Ela só apareceu à tarde agora. Agora há pouco. Foi. E esses cinco aí... Sabe, vocês ainda não perceberam. Eu quase sempre fico de olho quem é que é o nosso para-público. A para-audiência. Eu preciso saber para ver, para me encaixar, ver o que, que eles querem. Eu não atendo só vocês, eu estou atendendo o tempo todo fora, até quando eu estou sozinho, sempre é assim. É o jeito. Por isso que é que eu sentei ali. Vocês não veem que de vez em quando eu entro aqui numa concentração? Pois é. Cada um faz o que pode, né? Eu faço uma força danada para acertar com esse povo, não é fácil. Valdo, mas ela só veio observar, mas ela veio... Não, ela falou isso, mas ela sempre tem gente com ela, tá vendo? Esse povo não vem sozinho. Eles estão sempre com a comitiva. Sempre tem uma caravana com eles. Agora, eu vi que agora a Rosigada apareceu para falar com ela. Sei lá quem, como é que é a situação. Agora, ela... me faz lembrar muito é o wardrobe, que é do mesmo estilo dela.
Agora, é gente tipo nórdico, igual esses outros. Nós estamos com a onda desse povo aqui. Eles devem estar trabalhando na interlúdio. Só pode ser. Valdo, você falou de uma que nós tapava lá o corredor. Era uma nórdica que você tinha falado há muito Não, tempo. Ela era enorme e ela me ajudou durante muitos anos lá, enquanto eu trabalhava com a Tenepes e as coisas todas, e a Ofiex, principalmente, lá no Rio. Então, ela era enorme. Ela parecia enorme, porque ela foi assim, uma mulher. E ela, tudo indica que tinha um nome mesmo, que era a identidade extra, e daquela forma dela. Então, eu chamava a ela, brincando com ela, que ela é wardrobe. Você sabe o que é wardrobe? É aquele armarão grande, entende? Guarda-roupa grandão, entende? Que ela era enorme. Agora veja, tudo indica que ela teve relação com essa aqui quando elas viveram na Alemanha há muito tempo. Até hoje ela ainda conserva ainda. Essa aqui é Fortuna e a outra também era Fortuna. Agora, não é forte tipo baiana, não. É forte tipo louraça. Sabe como é que é? Nórdica, grandona, que mulherão. É só isso. Essa aqui é a mesma coisa. Ela faz, lembra muito a outra. A gente fortão. Sabe o que a gente chama de louraça? É isso. O problema é esse. Agora, é gente boa. Todo mundo aí é gente boa. Estão juntando. Agora, a gente pode começar a escrever a crônica dessas coisas e guardar mesmo. É o que você está fazendo. O nome dessa, você está entendendo? É Ernestina. É. Cada um faz o que pode. Isso é por causa da chuva que caiu, é? É uma tempestade, né? Ah, por causa de lá. Ah, sei. Tá. Au, au. Ah, é. É, tá. Tá fora. E qual que é a especialidade dela, professor? Bolas. Energia. Se perguntar. Energia. Tá. Agora, a gente precisa de ter, né? Fazer assim, dar um cidadão honorária para ela, da Cognops, ela ficar por aqui. É difícil ficar por aqui, né? Dar uma colher de chá para a gente. Até o fim do ano, por exemplo. Seria o máximo. Né? É? É. É. Não, Alameda não é bom, parece lama. Entende? É. Professor. Por isso que a gente fala é trilha, caminho, umas coisas assim. Quero te perguntar o seguinte, professor. Até onde você vê, digamos assim, o alcance e até onde você vê o que é saudável de ir em relação às técnicas de cosmoética destrutiva em relação ao processo religioso, por exemplo, em Curitiba, onde tem bastante processo religioso católico. O negócio é falar a verdade sobre isso, meter o pau com respeito ao povo todo, mas falar quanta noção, a ideologia, meter o pau nisso, é o que eu faço. Essa aqui é a orientação. Entende? A gente precisa demonstrar que tem gente que não está de acordo com eles. Que eles acham que são os donos do mundo. Que é uma vergonha. Por exemplo, tem uma revista que saiu esse fim de semana, que tem um camarada lá que está estudando aí, um brasileiro, que mostrou lá um bispo, lá um arcebispo, que ele combatia a própria Igreja Católica. Ele morreu agora recentemente. Mas ele lá está explicando, tem um artigo nas três páginas das revistas aí, fim de semana. Esse bispo, que é lá de dentro, viu. Então ele chega e falava o seguinte: a Igreja Católica está atrasada 200 anos. Se o cara lá de dentro, que é líder lá dentro, pensa isso, pensa bem quanto é esse atraso. Deve ser muito mais de 200 anos. Para mim,
deve, é que está tudo errado, tem um monte de coisa errada na Igreja Católica. Agora, ele fala lá e determina tudo. Tem aí um jornalista que escreveu um negócio agora sério nesse fim de semana sobre isso. Vale a pena ver. Então veja, isso é a Igreja Católica que é, eles acham que é a maior contingente de religiosos do Brasil é católico. E é muita coisa boboca e errada que tem. A coisa, ele fala, por exemplo, o problema do requinte das roupas, a suntuosidade das roupas. Quanto mais elevado o cara, até o Papa só usa roupa requintada. A monarquia não existe mais, tudo é loucura mesmo, ele tem razão de falar. O cara era arcebispo, era dos grandões deles. Como é que é? Nesse caso, quando a gente, a título didático, nesse caso, quando a gente percebe que tem uma consciência evoluída assim, o campo foi alterado, no seu caso, como é que o senhor faz? O senhor vai de encontro à informação ou a informação não, já vem? Não, eu não faço nada. Eu faço aquilo que eu vejo que eles mandam. Não. Eu digo para o senhor detectar qual é a consciência. Qual é a consciência, não, por exemplo. Não, isso é, aí é meu jeitão, aí é minha competência, isso. E depende de mim. O que, que eu estou fazendo? Eu estou sempre com as antenas ligadas. Isso. Então, a percepção. Por isso que eu não uso aparelho no meu ouvido, isso, aquelas coisas todas que eu já falei para vocês. Eu sou muito chato e antipático nessa situação. Porque é esse tipo. Porque não vai. Na televisão eu sempre dava conta dessas coisas todas. Esse tipo de sinalética para mim está se tornando ostensiva. Mas a pois informação. É. Mas olha, não use aparelho, não pegue nada, que isso aí torra a sua cabeça, não dá certo. Isso que eu quero entender, o seu processo de descoberta de consciência. Qual que é essa consciência? O senhor vai de encontro não, a essa aí energia? É meu processo de captação do processo. Aí que é. Dica? Que dica que o senhor dá? É parapsiquismo, desenvolver o parapsiquismo. Começa não com o estado como, vibracional, né? E vai em frente. Daqui uns tempos você está bom. Mas tem que trabalhar alguns anos, né? Eu não acho que uma pessoa consiga nada dessas percepções de uma hora para outra. Isso não existe. Essa mutação parapsíquica não tem. Existe extrapolacionismo, mas é fugaz. Entende? Não é uma coisa que é mantida permanentemente. É a pessoa que faz o permanente. É esforço pessoal. Então isso é meu trabalho desde de menino, de rapaz, tudo. Hoje eu sei. Outra coisa, eu não preciso de ver a consciência. Então, isso. Às vezes eu capto tudo, porque o processo da energia e do pensamento dela, a telepatia do paracérebro dela, é mais importante que a forma, porque a forma ela pode vir de qualquer tipo. Que isso. Ela mesma pode mandar pela telepatia aquela forma, para você saber o que, que é. Isso tudo é taque e ritmia. Agora, como explicar isso tudo? Só de explicar isso tudo para todo mundo. Como? É a coisa mais difícil que tem. Por isso que tem que fazer muitos anos de dinâmica de parapsiquismo, acoplamentário, os laboratórios, não tem outro jeito. Isso aumentou. Tem que falar com o povo para vir para cá, que é o único jeito, tem que vir aqui. É aqui que a gente tem os laboratórios, é aqui que tem o acoplamentário. Isso aumentou muito com a chegada desses 5 que vieram. O senhor falou que tinha um americano e estava trabalhando energia em mim ali em cima. É. De lá para cá ficou muito mais ostensivo. Não, mas eles têm vindo há muito tempo. Primeiro, eu não falava. Segundo, a Mabel também não registrava. Nós agora, de um ano para cá, começamos a registrar. Não é isso, Mabel? Por isso que vocês estão começando a saber. Agora, eu estou fazendo isso por quê? Porque eles falaram para fazer. Para ver, mostra que a gente está aqui, mostra para a turma escancarar. Que eles têm assistência. Escancarar o por isso que nós começamos a falar. Você lembra que eu falei que foi os processos que eles falaram para o Zéfiro? Eles falaram para mim fora do corpo. Entende? É por isso. E foi isso que o transmentor com a turma lá falou, a monja diz, fala, ó, fala as coisas, exponha. Foi aí que eu comecei a fazer o dicionário, que é para fixar essas coisas. O dicionário... Esse negócio todo aí, por exemplo, todos esses últimos testes que nós fizemos, aquele do metaconceitologia, megaconceitologia, e agora esse de megatematologia, tudo é do dicionário.
É para esclarecer isso que a turma quer. Esse da pré-intermissiologia, tudo é isso aí. Outro, o transafetivologia, autoabsolutismologia, tudo é. Aí. Só aí nós temos uma meia dúzia já deles. Agora tem mais, né? Agora vamos ver o que é que a turma... É. Se eu ver se está muito furado, eu vou fazer uma listagem à parte para mostrar. Não, mas isso se eu ver, eu não acho que vai ter, não. Acho, vamos ver, né? Vamos ver o que, que vai dar. Agora, tudo vocês têm que julgar. Vocês são, ao mesmo tempo, réus e juízes. Está certo? Vocês têm que determinar e ver as coisas como é que são. Mas agora, com esse teste, nós temos uma média de vocês, né? A gente já vai ter uma ideia, né? Séria. Já vai a gente pensar sobre o assunto. Vale a pena. É importante. Você não acha? Pegando esse gancho que o senhor falou aí, eu me lembrei que o senhor disse que nesse trabalho que nós vamos fazer lá na Baratrosfera, em determinados momentos, nós vamos ser juízes. Esclarece ao mesmo tempo. Ah, vão ser individualizados juízes. E vão ser líderes. É. Quem que tem que decidir é vocês. É. Juízes. Então, a situação muda. É. Você já não tem mais nada de arrimo para você se encostar. Você está entendendo? O processo é pessoal. Que até o senhor falou agora, que o julgamento é bobagem, que todo mundo tem que julgar. Que essa todo mundo tem. É. Agora, ó, o processo é muito sério. Eu estava olhando, por exemplo, aqui, ó, tem uma expressão aqui, nesse verbete do dicionário também, que é braba. Aqui ela fala assim, para melhorar, ela tem que desmontar essa praça de conflitos. Onde está isso? Praça de conflitos. Isso aí é a base do processo da vida humana hoje nós. Eu não sei quando é que eu escrevi isso aqui, já faz muito tempo, mas olha, é a base de tudo. Está lá na conclusão. Olha lá na terceira linha do fim. Sabe? É a antepenúltima linha. É. Praça de conflitos. É. Aqui eu estou falando, devido ao processo da supercomunicação e a tríade da ironia. Estou falando dos chats, Facebook, MSN, e-mail. Negócio todo aí. Praça de conflitos. Isso aí é que é o negócio mais sério. A gente tem que desmontar essa praça de conflitos. Discernimento. Por exemplo, você olha a internet, quanta besteira que não tem. Quanta loucura que não tem tudo nessa supercomunicação nossa. Agora, isso aqui envolve praticamente a síntese do problema todo, essa praça de conflitos. Essa expressão eu nunca tinha usado. Isso aqui é a primeira vez que a gente está falando no assunto, entende? Dentro desse nível nosso, 2012, isso aí é a verdade da vida humana, do planeta. É o que a gente está enfrentando hoje, no século XXI. Professor? Sim. Aqui. Como que funciona, assim, essa técnica de meter o pau, mas com respeito? Porque eu fiquei pensando, assim, em não, relação à religião. Não, olha meu jeitão. Mas, olha, isso é antipático, eu sei que é normal. Às vezes cria incompreensão, eu também sei que é. Mas, veja, eu não ponho o nome da pessoa na frente. Eu, às vezes, faço liquido com a pessoa e não falo quem é. Isso serve de exemplo para os outros, eles veem. E, ao mesmo tempo, aquela pessoa vai ver em casa a opinião que a gente tem, a opinião cirúrgica, mostrando a realidade, já não tem mais tapiação de fazer uma subscrição, um receituário ambulatorial para ela, uma prescrição médica. O negócio é a cirurgia, a gente já fala o que, que é. Mas no caso por isso que eu não falo o nome de ninguém aqui. Mas no caso da religião, mas é um jeito, que o professor falou antes. A gente não perder tempo. Muitos de nós perdemos tempo demais, vidas após vidas, um monte delas, século após século. Por quê? A gente não enfrentava a realidade. Sempre na base da tapiação, sempre na base disso aqui, ó. Autodissimulação. Tem que acabar com isso, tem que dar um jeito. E tudo dentro daquilo que está nesse outro verbete. Tríade da ironia. É o equívoco, a omissão, o engano, quer dizer. O tempo todo. Então nós temos que dar um jeito de acabar com isso. Agora, se a gente já sabe, 5%
de uma verdade relativa de ponta, vão colocar isso para frente, mostrar para o povo o que, que se passa, é o que eu faço. Agora veja, a cosmoética destrutiva, raciocina só na lógica disso. Você, por exemplo, você tem aí uma fazenda que você comprou, seu pai comprou, o tio seu comprou e passou para você. Você vai lá na fazenda e você vai ver que lá tinha um matadouro que matava tudo quanto era animal lá dentro. Aquele negócio está empesteando a casa da fazenda, a casa grande da fazenda. Não é mais senzala. A senzala já acabou, mas o negócio está lá, aquela energia péssima. Atinge porque a casa que eles matavam os bichos está perto da sua fazenda. O que, que você vai fazer? Vai continuar desse jeito? A democracia sua, você tem liberdade de fazer o que você quiser. A cosmoética destrutiva, o que, que recomenda? Nesse caso, derruba aquela casa. Se precisar, derruba a casa da fazenda. Muda tudo, vai para outro lugar, um lugar mais novo, faz um jardim enorme lá, ou um lugar para dar comida para os bichos, alguma coisa que você vai criar para os bichos. E não vai criar bicho para matar, não. É bicho só para ficar lá. Então, por exemplo, pega os gatos da cidade, tudo que estão aí, que não tem dono, leva para lá, dá comida para eles. Faz um jardim para a gataria, quer dizer, o gatil. Isso é cosmoética destrutiva. Você destrói para fazer uma coisa nova no lugar. É a única saída que tem. O povo custa entender isso tudo. Não, mas isso para mim assim, ficou bem claro, está bem esclarecedor. Mas, por exemplo, no caso, eu estou falando da religião em específico. O que eu vejo? Né, eu sou professora do IPC. Eu vejo que, às vezes, a pessoa tenta argumentar sobre esse assunto. Pois obviamente, é, mas você assim, com a Conscienciologia, você liquida qualquer argumento. Não tem que tapar o sol com a peneira. Eu acho que tem primeiro, que falar a verdade. Primeiro, você tem que fazer sobre o princípio da descrença. Fala para a pessoa o seguinte, princípio da descrença, vê se você entende. Você talvez nunca ouviu falar nisso. Não é que a gente seja contra ninguém, não. Nós não somos contra ninguém. Nós somos contra é o erro, a coisa errada. A gente combate a ideologia transviada. É isso que é o negócio. Então, o que, que é o princípio da descrença? É você fazer experiência e não admitir nada que os outros falam, ou que qualquer livro está escrito, ou qualquer um que falou. Então, você fala para a pessoa, olha, eu sou professora, não vai naquilo que eu estou falando. Tenta fazer tudo quanto é vivência disso que te interessa, daquilo que nós estamos falando. E você vai constatar, se eu estou certo, se estou errado, o problema é seu. Então você não quer persuadir ninguém, você fala, eu não quero convencer ninguém. Eu informo, quem quiser que pega, pega ou larga. E acabou, isso é descrenciologia. Mas é essa postura que eu vejo que às vezes falta da gente, falta argumentar, falta... O que você está esperando? O Instituto ensina isso tudo lá. Tem que argumentar. Às vezes você tem que parar todo o tema que você está falando para atender aquela pessoa que está lá. Eu fiz isso na minha vida inteira, eu faço isso. Por quê? Está o assediador atrás dela, então é preciso falar, para liquidar com aquele assediador. Senão ele vai pegar outras pessoas, vai piorar tudo. Então tem que falar, falar a verdade. Às vezes a pessoa fica danada da vida, levanta da cadeira e vai embora. O que, que você vai fazer? Mas às vezes o assediador ficou com os amparadores, você limpou a dona, ou o homem. Ontem, isso aí acontece às vezes de família até aqui, né? Ontem aconteceu um caso desse. Professor, ontem... Ontem aconteceu um caso desse com a pessoa. Ontem nós tivemos uma aula da docência lá, da reaprendência, e foi citado até o seu comportamento aqui de uso de histrionismo para fazer a força presencial. Que o professor, muitas vezes, ele precisa chegar com a força presencial e se impor. Eu não falo para a pessoa, ó, o assediador está aí. Estou falando brabo agora por causa do assediador que está atrás de você. É. Não adianta. E outra coisa, não vai resolver nada. Você tem que fazer e deixar acontecer. Agora, vai ter incompreensão, pode haver mal entendido, mas isso depois passa. As coisas melhoram. Eu sou assim há dezenas de anos. Se isso fosse ruim, vocês não estariam aqui. Eu não teria feito nada na vida. Então, na fritada dos ovos, a gente ganha. É antipático, mas... O que, que você vai fazer?
Na medicina a gente fala que essas coisas saem na diurese. Quer dizer, sai pelo xixi da pessoa. Você está entendendo? É o jeito. É a saída. Não tem outra saída. Adriana. Por favor, ali na tecnologia, as técnicas conscienciométricas. Você pode ampliar sobre essa questão, juntamente no verbete? Não, olha, a gente está citando, como, assim como as conscienciométricas, as educativas, as consciencioterápicas, que é justamente a solução que a gente dá para a pessoa que quer mudar. Então, ela vai ver. Primeiro começa lá, está no negativo. As técnicas espúrias de manipulação consciencial, que é a dissimulação. O mau uso das técnicas histriônicas, foi que foi colocado agora pelo Jorge, né? O histrionismo ele é importante, até o verbete histrionologia, né? Ele é importante na hora de você colocar a sua manifestação, até dar uma aula. Agora, a pessoa dissimulada, ela usa isso, que ela dissimula. Então, ela vai ser o ator de teatrão. A gente coloca em alguns momentos aqui o fiasco, ele é um... a gente coloca na estrangeirismologia, performance canastrona, né? No final ele é um canastrão, porque ele está fantasiando, todo mundo está vendo o que está acontecendo. Mas então, aí depois a gente coloca essas outras técnicas, que é justamente a solução. Então, técnica conscienciométrica, ela vai usar essas técnicas todas aí que tem nos cursos da Conscius ou no conscienciograma, a pessoa vai começar a se pesquisar por quê? Qual é a raiz desse comportamento? Por que que porque não há esse padrão, então tudo isso, a raiz é isso. Não, cada um vai ver por que que ela, de alguma forma, ainda mantém isso na manifestação dela. A conscienciometria vai ajudar nisso. Depois, as técnicas de reeducação. Como ela vai se reeducar em relação a esse vício comportamental? E a de consciencioterapia. Qual a doença que ela tem, que ela precisa fazer? Através da consciencioterapia ou da autoconsciencioterapia, ela vai ajudar a ela sanar esse problema que ela tem, que faz, que está por trás, esse adoecimento que está por trás dessa manifestação. Então, aqui foi colocado para dar solução. Ó. Faz isso aqui que você vai, tem como você sair disso. Você pode ser usado também para identificar a mentira também, né? Você exatamente. Aí, é, por isso que não, é por isso que eu não coloquei nem alto, nem hétero. Eu deixei a geral, que serve para os dois lados. Tanto para você, como para você também perceber. Você pode citar algumas técnicas de conscienciometria? Não, todas as técnicas da conscienciometria. Pega o conscienciograma e passa na pessoa. Se você começa a estudar o conscienciograma, você já sabe mais ou menos como que você vai fazer para analisar a situação. Está certo? Assim, eu entendo razoável a questão de passar o conscienciograma na pessoa, passar em si mesmo, primeiro e tudo mais, mas assim... Como é que você entende mais isso? Assim? Ver como é que a pessoa é em relação à soma, em relação ao psicossoma, em relação ao corpo energético, mental, priorização. Isso é mais relativamente passar o conscienciograma, aquelas 10 variáveis? Não, o conscienciograma você vai pegar lá o conscienciograma mesmo, que você vai passar em você, e você pode usar essa técnica para você pegar uma personalidade que você está estudando, por exemplo, e você ver as notas dela pela sua avaliação naquilo, tá? Agora, se você quer fazer uma análise da heteroconscienciometria, você vai observar como que a pessoa é, por exemplo, a maneira de se portar, você vai observando e você vai tirando um diagnóstico daquela situação. De quanto melhor você for para fazer isso em você, melhor você vai conseguir fazer no outro. Então, se você sabe se observar mais e ver como que está você e as suas motivações, vai ser mais fácil você olhar o outro e buscar inferir, lembrando sempre, vai ser uma hipótese diagnóstica, porque você não é o outro, certo? Mas você criar hipóteses diagnósticas em relação àquela outra pessoa que está na sua frente. Mas lembrando que só ela que vai ter realmente a resposta, sempre vai ser hipótese, porque você não é ela. Está claro? Obrigado. Penúltima linha. Gostaria que aprofundasse a expressão, a auto-vitimização grupo kármica. Vem cá, isso já não foi falado? Ele já falou, sim. Já. Já falou. Eu também acho, já falou. Agora aqui, no verbete do DAC, página 37, adendo, poderia abordar o item inadaptaciologia? A inadaptaciologia, aquilo que eu estava falando antes, o erro mais comum do intermissivista é a inadaptação existencial. Tal fato ocorre devido à priorismose. A personalidade traz algo do passado que ela dá muita força
e aquilo é colocado à frente das lições colhidas na intermissão ou na conscienciologia intermissiva do curso intermissivo pré-ressomático. A esse respeito, existe até um verbete específico da Enciclopédia da Conscienciologia, intermissivista inadaptado. Vale a consulta. Então, o processo é você ver lá o intermissivista inadaptado, que tem muito detalhe sobre esse tema. O que representa este aumento do parapúblico nas tertúlias e na Cognópolis? Mudança de patamar do trabalho do grupo? Qual o aspecto principal que esses grupos que estão observando? Olha, a coisa mais séria, o que é que vai acontecer com a turma? Que nós já falamos aí sobre a pré-intermissiologia, com o processo da pessoa que vai se transformar num líder assistencial. De modo que isso é uma mudança radical no nível para melhor do povo todo que tem por aqui. Agora, essa turma que está aparecendo, eles estão vindo para dar força, para inspirar, para dar mais observação, intuição para a turma, colocar energia no trabalho. Professor, como realizar a cosmoética destrutiva sem ser estigmatizado como sendo dono da verdade? Não, a primeira coisa é o seguinte: como é que você vai ser dono da verdade se você debate? No debate acabou o dono da verdade, porque se a pessoa é boa no debate, ela acaba com você. Você, se foi dono da verdade, foi 5 minutos, eles liquidam com você. O problema todo é de dialética, é de discussão, é o debatódromo, é o que nós fazemos aqui no nosso processo aqui da tertúlia, debate. Então a pessoa tem que ver. Quando debate, ninguém pode falar que é o dono da verdade. Outra coisa, quando você for debater, fala aquilo que eu falei para ela, sobre o princípio da descrença. Quem está com o princípio da descrença não é dono da verdade, ele não admite nada, mas ele está fazendo experiência para vivenciar aquilo e aprender. Então veja, pelo contrário, em vez de ser dono da verdade, ele quer saber, ele pergunta, ele vai por baixo, ele não é bobo. Agora, ele debate, ele discute, ele põe os pontos dele para frente. Se ele perde, ele reconhece, não, reconheci. Você está com mais lógica do que eu. Quantas vezes isso não acontece aqui? De modo que o processo não é esse, não. A pessoa não precisa ficar com medo de estar como se fosse o dono da verdade. Agora, ela não fica esperando que todo mundo vai entender a ela. Os mal-entendidos fazem parte do serviço. Ainda mais trabalhando com a conscienciologia. Porque nós estamos mexendo só com princípios e, vamos dizer, bases ideológicas, construtos, que são muito avançados. Uma boa parte do povo, às vezes, não está preparado para isso. Bom, associa patológico. Valdo, se podia explicar melhor, esses 5 que vieram aí, vieram para quê? Que eu também não estava de manhã, vieram de manhã, não? É, mas não era 5, não. Eu falei, eu vi 3. 5, aqueles 5 foi de hoje? Eu não sei também. É antigo. De hoje vieram, foram 3. Né? 3, não sei lá, os de hoje. Foi 3. Ah, bom, os de 5 ele falou. São os pneumonistas. Mas esses 3 aí, mesmo. É o povo da memória. Da memória. Entende? Acho que ele está falando. Agora, é muito engraçado, viu, Gabriel? Agora eu, com a minha observação aqui de fora. Primeiro vieram os mnemonistas. Você sabe que esse povo é de alto nível, de central da verdade. Agora, depois vem a outra, que é de central da energia. Falta da fraternidade. Entendeu? Só hoje. Né? O negócio está bom aqui. O Arlindo está falando, professor. Nossa, o Arlindo deve estar falando daqueles 5 que eu estou referindo, que vieram um tempo atrás. Ele acho que não estava aí. Como eu não estava, eu pensei que hoje de manhã vieram 5. Vocês estão sempre confusos, porque uns vêm de manhã, outros vêm de tarde, outros vêm ontem, outros vêm amanhã. Essa confusão, eu já estou aqui, ó. Todo dia tem isso. Valdo, mas o... Isso aí é aquele negócio. O cara passou a semana aqui, quando vem, dá um trabalho... É que até ele ficar atualizado, o Jorge... tem que dar um banho de loja nele, como se eu não te conhecesse nada. O Jorge Washington... Todo dia tem isso.
O Jorge Washington citou esses cinco, dava a impressão que foi de manhã também. A culpa é do Jorge. É. Vida dura, né? Mas isso é lá no Instituto, a turma já falava, dá muito trabalho. Quando a pessoa passa uma semana fora, ela vem até atualizar. Como é que o senhor fala? Só para chatear ele, né? Se tem cinco, só para chatear, né? Professora, a Rose Garden não é da Central Extrafísica da Fraternidade? A Rose? É. A Rose é nossa. Ah, é da ela casa? Ela que dirige aqui, devagar com isso. Ah. Não fica colocando ela em lugar nenhum, que a gente não quer. Não, deixa ela aqui, deixa ela aqui. Não fica inspirando a saída, não, ninguém quer a saída aqui. Dela aqui, não. Deixa ela aí. E quem trouxe ela para cá foi o Talmal. Não brinca, não. Amiga do Talmal. Ela é chinesa. É gente boa. O povo todo que dirige aqui as nossas coisas, tudo é chinês. Ela é chinesa, a chinesinha lá da Graça com as nossas coisas de criança. Tem o enumerador, que é o enumerador, ele era mandarim. Ele às vezes tem assim, parece uma pose mandarim. Só falta aquele negócio de enrolar a mão aqui, ó. Você sabe que tem aquele negócio. Tá? Tudo é chinês. Ex-chinês. Mas é que ele ainda tem ainda uma raiz muito forte com essa situação, do jeito que o Talmal tinha. Né? Tudo tem sua razão. Enfim, a família da gente é grande. E o pior é que tem bastidores e palco. Aqui é o palco. E os bastidores, às vezes, tem mais gente. Anda na frente, que atrás vem gente. Mas quem manda no palco é o bastidor, não é? Como é que é? O bastidor é que proporciona o palco. Pois é, mas é a base de tudo. A peça, precisa ver quem é que escreveu. Agora, vocês é que são as atrizes e os atores. Vamos ver como é que fica isso. O que é que você quer, Reinaldo? Pode falar. Perguntar se a chinesinha tem a ver também com as crianças, porque no sábado na... Tem. Ela ajuda lá, evolucinha. Eu mesmo já falei lá umas coisas. Uma vez ela andou tirando uns negócios atrapalhados que estava lá com o povo de Porto Alegre. Ela apareceu quando uma criança menorzinha foi energizada e no meio de um jardim com ervas medicinais. Você viu, pois é. Ela é boa. Várias pessoas. Ela sabe tudo sobre o processo de natureza, é igual a Rose Garden. Chinês tem muita gente que sabe mexer com a natureza. Talmal era assim, tudo quanto é tipo de energia. Para a Adriana, aqui no, na parafatologia, na terceira linha, a utilização utópica das energias conscienciais para envolver o interlocutor na argumentação manipuladora. Isso seria como estupro evolutivo? Não, é a pessoa que ela domina a energia de uma forma anticosmoética, muitas vezes na hora dela fazer uma abordagem para tentar envolver a pessoa na argumentação dela, ela tenta envolver com a energia. Então, se você percebe a energia, você vê que a pessoa está fazendo isso. Ela tenta jogar a energia como se para tentar seduzir mesmo de uma forma espúria. Né? Você vê essas pessoas mais sedutoras, carismáticas, muitos líderes carismáticos, eles fazem isso. Eles jogam, eles dominam a energia, seja consciente ou não, e fazem essa engolfada para a pessoa, às vezes, ficar mais obnubilada e, com isso, vai entrando na lábia. Ah, tá certo. E foi esse uso aqui. Tá certo. Obrigada. Adriana, sim? Seguindo isso aí que você acabou de explicar, como é que você consegue, aplicando o princípio não pensar mal de ninguém, aí você colocou aí 12, se eu não me engano, são 12 condições conscienciais, né, que justificam a falácia. Através do quê? Através da leitura energética, do próprio parapsiquismo. Você, eu estou dizendo você, como é que você, com base no que você conseguiu colocar essas 12 condições? Olha, observação.
Você vê a observação de pessoas, tanto pessoas conhecidas como as pessoas da mídia, que você observa a situação e você vê que isso acontece. E não é um caso. Quando a gente faz uma numerologia, ela está pautada não só em um, mas em casos. Então, é o acúmulo de experiência, sim, o acúmulo de vivências, de lidar, tá, com pessoas, uhum, que você vai chegando a essas conclusões. Uhum. E tudo tem muita lógica. Então, isso aqui entra, na hora de você avaliar isso, entra o seu discernimento, entra uma série de coisas que você verifica na hora, obviamente, que aquilo está acontecendo. Uhum. Tá certo? Tá certo. Então, aí tem aquela pessoa, por exemplo, a gente tem aqui a questão da indisciplina, né? A pessoa fala, não, a pessoa totalmente indisciplinada, não tem disciplina para nada, não quer cumprir regra nenhuma, fala, não, eu sou autônoma. Uhum. Isso fica óbvio, não é nem questão, não precisa nem ter muito parapsiquismo para ver. Uhum. Não, isso é autonomia, eu não sigo regra nenhuma. E a pessoa é uma indisciplina total, totalmente desorganizada. Então, a gente vê que isso são formas que geralmente as pessoas usam para justamente tentar mascarar isso, a própria doença. E isso é muito sério, porque ela pensa que ninguém está vendo, mas todo mundo está vendo, ou pelo menos quem está mais lúcido está vendo. E o pior, ela não está mudando. Ela está se auto-enganando. Ela não está fazendo a reciclagem, ela está se enganando. Uh-huh. Então, e aí você falou não pensar mal de ninguém, né? Você não precisa pensar mal, você vê o mal do outro e fala, poxa, igual você vê uma doença, a pessoa está lá com uma pneumonia, poxa, ela está com uma pneumonia, ela está lá, quebrou a perna, ela está com uma úlcera. Ela está com uma autocorrupção. Uhum. E aí entra todo o trabalho de buscar, não, você vai ver o mal do outro sem ficar carregando as tintas. Porque eu não posso ter essa condição de Poliana, então eu não vou pensar mal de ninguém, eu não vou ver o erro de ninguém. Não, as pessoas erram. Uhum. Né? As pessoas erram, as pessoas têm defeitos, como nós também temos. Então, você vai ver, a questão é você ver sem jogar aquela energia em cima de raiva, sim, ou de... Sim. Ou então, às vezes, aumentar essa visão, né? Até fazer a coisa mais feia do que realmente é. Então, buscar essa imparcialidade dentro do possível, para avaliar. Até fazendo um acolhimento para poder fazer a TARES. E muitas vezes você. Muitas vezes não vai dar para fazer TARES. Você só vê e anota e registra na sua cabeça e viu. Sim. Outras vezes, se for possível, você vai buscar na hora certa, se haver abertura, você buscar esclarecer. Tá bem. Obrigada. Tá bom? Adriana, você poderia falar aqui um pouco dos efeitos culturais na predileção por mascarar a autoexpressão? Ah, sim. Porque a gente vê que algumas culturas, aí entra tanta cultura, pode ser uma etnia, como uma cultura familiar, uma cultura... Existem determinadas culturas que a expressão, a emoção, ela é mais... você mantém mais um padrão, uma pose, por assim dizer. Vamos pensar um exemplo bem clássico. Os monarcas, né, que falou de monarquia, né? Então, na monarquia, eles são todos criados ali para manter um... Eles não têm que ser sempre aquela pose, né? Então, ali é uma dissimulação o tempo todo. E você, então, deve saber mais que eu, né, com a sua vivência no exterior, como você deve verificar como muda, né, determinadas culturas. Aí entra tanto que a gente coloca depois, educação familiar também tem muito a ver com isso, né? Às vezes tem aquela família que já educa, não pode mostrar, você tem que fingir, você não pode ser tão autêntico. Como, às vezes, a própria cultura inteira, há um senso comum que a pessoa tem que manter determinado padrão, determinado tipo de categoria de se portar, que às vezes não é o que ela realmente é. Então, era isso que a gente estava querendo mostrar. Adriana, em estrangeirismologia, você coloca ali o fiasco para presencial da ausência de glasnost. Você pode ampliar um pouco? Sim. Isso é o fiasco para presencial que a gente está querendo dizer. A gente fala depois, quando a gente fala a questão da projeção lúcida, a questão da energia consciencial denuncia, a leitura psicosfera. Então, a pessoa, na hora, a força até dentro do intrafísico, a força presencial dela, você vê que esses grandes líderes, às vezes baratrosféricos, né? Eles conseguem, de certa forma, até manipular e manter. Só que no extrafísico isso não é tão simples.
Lá, a sua realidade está mais exposta. Então, a gente quis fazer um jogo de palavras, um fiasco, né? Para a presença dela, ela vai mostrar quem realmente ela é. Ela pode até tentar transformar, fazer uma transfiguração no psicossoma, mas na hora que jogar a energia, vai mostrar a cara quem ela realmente é. Não tem como ela disfarçar. Então, é um fiasco. Até a força presencial dela aqui pode até, de certa forma, ela até mascarar um pouco, mas no extrafísico vai ser muito difícil. Então, vai ser um fiasco. A presença dela não vai brilhar, vai ficar fosquinha, né? Colocando bem aqui, tem aquela pessoa com energia melhor, ela vai brilhar, ela vai estar mais fosca. Então, naturalmente vai mostrar quem realmente ela é. A gente fala antes, né, da performance canastrona no palco intrafísico. É um mau ator, né? Ele não vê. Tudo isso, o objetivo, é justamente isso, para as pessoas pensarem, olha, isso não vale a pena, é uma argumentação, né? Não vale a pena. Sai dessa, né? Um dia, se eles tiverem a oportunidade de ler esse verbete, né? Quem sabe? Na enumerologia, a gente coloca também 7 condições que buscam clarear também essa interação, né? Ó, o pseudo-desconhecimento enquanto manobra para sonegar informações técnicas. É a questão do monopólio. A pessoa quer monopolizar a informação, então, para ela esconder o jogo, não dar o pulo do gato, ela fala, não, eu não sei. Ou a pseudo-incompreensão enquanto manobra para deturpar fatos em prol de auto-interesses. Então, ela faz de, não, eu não entendi. Então, ela faz tudo o contrário do que foi combinado, não, mas eu não entendi, né? Ou a pseudo-esquecimento enquanto manobra para descumprir um acordo. É uma irresponsabilidade. Então, foi acordada, ela esqueci e também não faz o que tinha que ser feito. A pseudo-harmonia, que tem um verbete que vale a pena ser lido, da enciclopédia, também uma manobra para esquivar-se da recomposição. Então, a pessoa mantém a desafeição, porque na hora que ela mantém uma pseudo-harmonia, finge que está tudo bem, mantém a desafeição ali guardada e não tem nenhum trabalho de fazer a recomposição. O pseudo-companheirismo enquanto manobra para coletar material de divulgação e ser bem do fofoqueiro. O fofoqueiro é clássico nisso, né? Isso eu lembro, desde criança eu já observava isso. Aquela criancinha lá do colégio que vinha assim, com aquele papo sorrindo, só sorria de vez em quando, queria pegar alguma informação, depois sair, não ria mais para você. Isso desde as crianças já aparece. Então, a pessoa ela faz um pseudo-companheirismo que ela quer pegar material para ela sair divulgando. A pseudo-empatia, enquanto manobra para angariar simpatias de metas autopromotoras, aquela pessoa que só é simpática na hora que ela está querendo algum favor seu, senão ela também não te dá muita atenção. E a lágrima de crocodilo, o pseudo-lacrimejamento, enquanto manobra para assustar heterocríticas justas, que é uma questão de cinismo. Então, na hora que, às vezes, você vai buscar fazer uma heterocrítica a uma pessoa, a pessoa começa a chorar, que é uma forma dela tentar constranger ou inibir que aquela crítica continue sendo feita. É, então, são várias manobras, né, de dissimulação. E eu estava pensando aqui, enquanto você falava, que para manter essas condições gasta uma energia danada, né? E a pessoa desvia ali toda uma energia, né, para manter uma patologia, sendo que ela poderia direcionar isso já para a autocura, né? É, só isso já é o paradoxo, né? Interessante, poderia ter escrito esse paradoxo, né? Bem interessante. Paradoxo do dispêndio de energia gasto por uma coisa anticosmoética, quando, na verdade, você poderia estar usando isso de uma forma mais interessante, mais evolutiva para ela mesma. Então, pensando aí como escrever isso, daria um paradoxo bem interessante. Adriana, no Efeitologia, sim, os efeitos da educação familiar no medo da alta exposição. É, tem muitas famílias que elas criticam muito a pessoa, ela não deixa que aquela criança se manifeste quem ela realmente é. Então, às vezes, é uma questão, uma educação mais repressora, ou uma educação muito crítica. Isso também pode ser uma raiz, não é para todo mundo, para a questão da pessoa ela ter medo de se expor quem ela realmente é. Então, ela prefere colocar uma máscara, porque assim ela acha que ela vai ser mais aceita. Eles não deixam, né, se expor, que a criança não pode se expor dentro da família. É, às vezes muita crítica, muita repressão. Tem aquelas culturas que a criança, ela pequenininha, você vê, ela tem que andar igual coitadinha, toda nem mexe direito. Você começa a reparar.
Então, aquela criança, ela, é tão, ela não pode ser ela mesma, ela não, se ela manifesta algum sentimento, até uma raiva, alguma coisa, não, não pode, tem que ficar sempre com aquela cara de paisagem. Então, às vezes, a criança vai pegando isso para ela e ela acaba não conseguindo se manifestar ou manifestar o sentimento que ela está realmente pensando, que ela realmente está sentindo. Ou se ela fala alguma coisa, não, isso é bobagem, isso é burrice. Isso, então, ela começa a falar, não, então, eu não sei nada, para não sei nada, deixa eu fingir, então, que eu sei alguma coisa. Tá, obrigado. Entrega lá para eles. Eles estão fazendo lá. Entregou? Então, nós esperamos agora o 37º e depois mais 300, mais 500, tá certo? Nosso comerciário, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 46 assinaturas no livro de presença, 30 perguntas presenciais e 14 perguntas respondidas online. Hoje temos dois recados, Mara, curso opção pelo autodesassédio e Mercedes com 5 baia. A CIP convida todos a participarem do curso Opção pelo Autodesassédio. Esse curso será ministrado pela professora IPCOM Adriana Lopes. Entre os temas abordados será as posturas pessoais autodesassediadoras, a meta da desperticidade, o posicionamento de não auto-vitimizar-se e as convicções equivocadas sobre as realidades e as ideações contra si mesmo, o autoassédio. Esse curso ocorrerá dia 15 e 16 de setembro próximo, na sede da CIP, sábado e domingo, das 8h30 às 18h. Informações e inscrições na sede da CIP e pelo telefone 2102-1421. Esperamos todos. Obrigada. Boa tarde a todos. A Conscius convida vocês ao curso com 5 baia voluntária, que se vai celebrar el 14 de setembro, aqui em Foz do Iguaçu. Esperamos a vocês, el horário será às 15 horas, hasta as 20h30, en la sala Conscius. É importante trazer el libro de Conscienciograma. Ficam todavía 4 vagas. Esperamos você, é uma experiência muito interessante. Obrigada. O verbete da manhã é autonomia xinossomática, especialidade autonomologia. Autora, professora Solange Camargos. Obrigada e boa tarde a todos.